Hello, people. Continuando aqui a situação. Eu acho que eu já posso meter o pé, né? Mas ainda tem um X-Naut. Tudo certinho. Você acabou com o cortês? Nossa, você realmente é muito bom. Ei, se você tem tempo pra ficar impressionado com um herói, você pode pensar em como sair daqui. Ah, todo aquele chacoalhado fez uma crack aqui, né? Dá pra, acho que a gente vai poder explodir com o meu amiguinho. Vamos nos para os vestidos, vamos lá. Depois que a gente sair daqui, que tal a gente morar nessa ilha, minha senhora? Tananana. O controle tá vibrando, que é uma beleza. Então, vamos lá, né? Pra onde que a gente vai sair? Ah, tá. Isso aqui é do lado esquerdo da ilha, né? Oh! Hello? Eu estou muito tentado a meter a porrada nele. Mas eu lembro que alguma coisa. Eu acho que ele vai. Eu acho que vai ser um ataque. Calma aí. Calma. Calma! Ai, que susto! Eu jurava que ia ser uma luta. Eu lembro que tem alguma coisa com esse bicho de luta, mano. Eu fiquei com muita receio de bater. Meu Deus, dá licença. Oh, psh, oh, que isso aqui? Palhaçada essa aqui. Oh. Você derrotou o cara, mas deixou o tesouro lá. Qual é o teu problema? Ih, irmã dele! Ué? Pera. O irmão dele é um Toad laranja? Cara, o barco de vocês também afundou? Tá todo mundo preso aqui? O que é isso? Que isso? É o Bowser? Não, X-Naut. Olha ele. Ei, o quatro olhos. Sai daí, quatro olhos. Vocês me conhecem como quatro olhos, mas na verdade eu sou o grande Lord Crump. Dê a Crystal Star, senão você já sabe o que vai acontecer. Nós temos um barco?
Foi leve pro Cortez. O cara tá querendo pegar um barco do Cortez. O cara falou, mas ele é pra negociar com o Cortez. Tá bom, meu bem, vamos lá. Você tá aqui. Sai da frente, gente, caraca. Poxa. Vamos lá, né? Eu acho que ele vai conseguir alguma coisa assim, porque ele tem o... a caveira. E ele sabia a música pra poder liberar o negócio. Ele tem alguma coisa a ver com essa ilha aqui. Pode ser descendente, alguma coisa assim, tá ligado? Meu Deus. Vamos lá. Vamos lá, né? Acabei de sair na porrada com o cara, vamos falar com ele de novo. Cortez, meu amor. É o quê? Você de novo? Você esqueceu alguma coisa? Ô, Cortez, eu venho falar com você. Você pode me prestar seu barco. Igual idiota. O quê? Como que eu ia me emprestar tua barca, maluco? Quem é você? Meu nome é Flávio, estamos com problemas, nós precisamos soldar. E temos que proteger o grupo de piratas maus. Tá maluco? Eu não vou te emprestar não, tá doido? Ah, não pode. Ah, o poder pra poder fazer com que esse... barco se ande, é a Skull Gem. Tá com ele, olha. Ah, amigo, seus antepassados roubaram isso de mim, tá maluco? Quanto ouro, inxalá, muito ouro. Eu não aguento que eu bati esse som. Oh, meu Deus. Já tá todo mundo aqui. Partiu. Vamos sair do tapa. Mano, que isso? Vocês estão... Stormtrooper? Não consegue acertar a porra ali de uma troça? Meu Deus. Meu Deus do céu. O quê? Toma ele! Toma! Olha, tudo Stormtrooper, não consegue acertar uma. Ele tem um rabinho! Ah, meu Deus do céu! Pega! Pega! Mata, esfola! Oh yes! Toma! Agora a gente pode sair no tapa, vamos lá.
Vários espíritos. Eles estão saindo tapa, meu Deus do céu, não aguenta. Ainda bem que eu salvei. Que é isso? Que é isso? Toma! E agora eu posso... Seguro a... Até explodir. Tantaram! Consegui dar o guarda. Mas tem 25 de vida. Ah, talvez o que eu possa fazer é usar a estrelinha para poder ver se eu consigo prender ele. Vamos ver, calma aí. E se ele não tiver mais segunda fase, né? Mas vamos ver. Aqui, ó, para imobilizar ele. Isso aqui é o quê? Ui, que delícia! Vamos lá, isso aqui pra ver se ele fica quietinho, paradinho. Não. Meu Deus, ele trocou, tu viu? Que ridículo, mandou pro B do nada. Ridículo. Ai, droga. Ah, eu falei? Tem uma segunda fase. Ai, que inferno. Eu gastei o especial à toa. Que isso? Como é que eu posso derrotar esses bichos aí? Desculpa, mas eu não sei se aquilo ali era pra me atacar ou não, então... Vamos testar esse aqui. Esse aqui acho que dá pra acertar todo mundo. Droga. Não acertou. Ai, que droga. Bom, mas compensação. Mais um pouco eu mato ele. De mais uma porrada com... Ué. Ai, droga. Não... É uma porrada normal. Ó. Fugiu. Que isso? Não dá nem pra ver onde é que estão.
Agora vamos lá, hein? Mais uma vez. Apesar de que eu acho que eu deveria focar em tentar recuperar a vida, né? Pra não morrer. Oh! Quase! Vai morrer não, não vai morrer não. Não, não, não. Não. Toma. Ah, ele chama a gente. Que filha da mãe. Vamos apelar. Como eu não consigo atacar ele, vou tentar me recuperar pra não morrer. Vou causando essa bomba, é o jeito. Guarda, ótimo. Droga! Tentei usar o super guard. Toma! Não! Mais um pouco eu mato. Vamos explodir isso aqui. Logo. Vamos ver se ele vai tentar chamar mais gente. Que isso, que isso, que isso, que isso? Uou! Valeu, Shy Guy! Que delícia! Ah, pô, 21 só? Credo. Ele ficou com raiva que ele perdeu de novo. De novo! Aê! Tuturu. Ai, a Peach. Ai, chega uma hora que cansa, sabe? Aí ele querendo falar, vai morrer, mas eu perdi. Você me enoja, nossa. Esta é sua última chance. Agora que eu posso virar o barquinho e explodir as coisas, eu posso dar uma viajada lá no Rogue Town. Tem coisas pra fazer. Falar pras três Shadows não falharem. Falar com as três... com as três irmãs. Ei, ele tem uma Crystal Star e o Mario tem quatro. Tem cinco. Ele tem uma? Tech me chamou de novo. O que, que você quer, Tech? Tech, que... o que houve?
Eu preciso que você faça alguma coisa mais perigosa dessa vez. Perigosa? Eu quero que você vá até o quarto do Sr. Grodos e procure por um disco de dados. Pra que você precisa disso? Apesar de eu poder ver todos os dados da network, eu não posso acessar dados de computadores que não estão ligados à network. Sr. Grodos tem algumas informações que nem eu posso ver. Eu preciso saber. Eu preciso saber essa informação. Como é que eu vou chegar lá? Eu vou me disfarçar de novo? Não, dessa vez não. Ninguém além do Sr. Grodos pode entrar no quarto dele. Quando o Sr. Grodos está em outro lugar, tem um guarda que fica do lado de fora e não permite ninguém entrar. Mas há uma forma. Se você vai ficar bem se fizer o que eu te disser. Eu devo dizer que eu não quero que você faça algo perigoso. Mas eu não tenho mais ninguém pra perguntar além de você. Eu não importo, Tech. Na verdade, pode pedir qualquer coisa. Claro, não tá fazendo porra nenhuma. Primeiro sai do quarto e pega o elevador como você fez antes. Por que você não esperou o resto, garota? Sua lesada. Ah, sou eu que tô controlando. Você vai pro lado oposto ao quarto do Sr. Grodos. Eu acho que é pra esquerda, né? O lado oposto. Eu tenho que entrar no que esteja com um negócio verde em cima. Aqui. Isso. Ah, criar um negócio que vai te fazer transparente. Que legal. Vamos ler. Não coloque o vermelho no último. O azul é do lado do vermelho. O vermelho, então, não pode ser o último, tá? Coloque duas poções entre o verde e a vermelha. Coloque a amarela entre a azul e a verde. Bom, então... Então a vermelha aqui. Eu tenho que botar a amarela, eu acho que é azul, amarelo e verde. Que isso, mano? Tá fazendo uma barulheira. Ah, tá. Não. Fiz merda. Sacanagem, agora já era. Volta. Volta pra cá. Isso, pronto. Agora foi. Posso aqui agora. E... Volta, cara, volta. Não foi tudo. Não foi.
Não fez tudo, não fez certo. Eu vou ter que fazer de novo. Não, não saiu. Vamos fazer de novo. Eu não consegui botar o azul. Pronto, então agora eu sei que vai vir pra cá. Tá, vamos lá. Por favor, aperte o botão quando ele parar. Parou aqui. Parou aqui. Parou aqui. Parou aqui. Parou aqui. Vai parar aqui de novo. E aí vai parar aqui também. Parou aqui. Vai parar aqui. Pronto. Agora eu tenho que contar até 30. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Agora foi. Bebe, fia, bebe. Eu fiz certo dessa vez. Ele não esquentou propriamente. Meu Deus, agora eu sou gigante. E agora? Ué, não foram 30 segundos? Eu fiz 30 segundos. Agora como é que eu vou saber onde que vai parar o Sotária? Tá bem na frente. Ai, meu Deus. Sei lá, essas partes da Peach tão chatas. Ela reclamona. Ela no jogo dela do Peach Showtime é muito mais legal. Como é que eu vou fazer esses 30 segundos, hein? Eu acho que eu vou. Acho que eu vou olhar o OBS. Deixa eu esperar ele chegar. Eu vou esperar ele chegar num zero. E vou pegar. Calma aí, calma aí. Que eu tô olhando ali o OBS. Eu vou pegar uns 30 segundos. Vamos ver. Bora, fio. Ah, que é isso que aconteceu? 56, 57, 58. Vamos ver. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Acho que eu contei rápido demais. Deve ter sido isso. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 28, 29, 30. Agora foram 30 segundos. Ah, a poção chega a estar verde, olha. Acho que agora foi. Agora foi. Muito bom. Você vai ficar completamente nua, safada? Que horror. Princesa!
Cara. Agora vamos lá, ela tá pelada, né? Vamos lá, né? Safada. Ué? É, ele tipo, ué, por que que as portas abriram se não tem ninguém? Pode tá indo. Isso é pra eu não esbarrar em ninguém, olha. Olha o guarda, que não deixa ninguém passar. Ele tá tipo, ué? Se eu fosse um disco, onde eu estaria? Adoro que eu, é um... Que é isso, Jesus? É um jogo? Parece ser um jogo. Que jogo é esse? É um disquete. Eu acho que engraçado que ele é um disquete, mas... Tem gente que nunca nem viu um disquete na vida. Vou ir pra cá. Agora vai ter gente, ó. Pra não bater em ninguém. Ainda vai ter esse corno. Tá, agora. Vamos transformar. Na verdade, a gente... Ah, essa bebê é verde. Ué? É essa aqui. Vai lá botar a roupa primeiro, sua safada. Pronto. Você vai tirar o povo daí da frente? Porque tem um monte de gente aqui na frente. Você vai tirar? É o computador desgramado. Pronto. Aí depois dela vai o Bowser de novo. Que data era aquela? Bem encriptada, mas se minha predição for correta... Não, não posso fazer nenhum erro ou assunção. Mentira. Ou assumir nada. Eu vou te deixar saber quando completar. Agora, por favor, pode usar meu comunicador se quiser. Ah, manda alguma coisa aí, ó. Você é muito chato. Não, mentira. Manda SMS aí, tá tudo certo. Eu acho interessante o fato do Mario, o troço dele é o GBA SP, sabe? Special. Princesa Peach, eu vou te proteger. É, mas é muito escravoceta, gente. Impressionante. Bora, Bowser. Vamos fazer alguma coisa. Olha onde ele foi parar. Tem um X-Naut aqui embaixo? Ali embaixo ali é um X-Naut?
Aqui, ó. Aqui, ó. Oh. Ele tá falando da... da... do explosivo. Olha aí, ó. Você sabe sobre as Crystal Stars, né? Agora você vai me falar tudo que você sabe. Ele, opa, que isso? Como assim? Bora! E aí? Conta a gente. Bora, exército contra exército, meu filho. A super bomba. Ah, ele vai explodir. Oh, Bowser, você é muito burro, Bowser. Ah, browser. Google Chrome. É muito burronildo. Muito obrigado, tá? Opa, podemos usar quanto a gente quiser. Vamos voltar. Nós vamos ficar. Nós dois estamos no lugar. Dá pra fazer algum lugar, coisa assim. Eu vou ficar também. É um bom lugar se não tiver, se não tiver fantasmas. Então a gente vai. Tá. Esse povo vai ficar. Porque eu posso voltar pra cá se eu quiser. Olha, ficou a mulherzinha aqui da do Inn e o cara dos itens. Dos itens. Tá bom, Flávio. Obrigada, Flávio. Deve ser chato. Homem ridículo, chato. Voltemos. Meteram o pé. Opa, isso me lembra. Se você quiser voltar aqui, Hawkey, só falar. Eu te levo pra lá o mais rápido possível. Oh, oh, já acabou o seu tempo. Pode ficar quieto aí. Então vamos lá. O que eu tenho que fazer é o seguinte. Salvar aqui primeiro. Vamos aproveitar que eu já estou aqui. E vamos... Ah, não quero falar com você agora não, Luigi. Dá licença. Vamos virar um barquinho aqui. Não quero falar contigo agora não, Luigi. Porra. Chato pra caceta. Vai falar pra caramba. Não tem nem tradução. Aí eu vou ter que traduzir. Não quero traduzir nada pra ninguém, não.
Quem é que vive aqui? Era pra ter alguém aqui, não era? Ah, eu acho que eu não me liberei a pessoa que era pra estar aqui. Quem que era pra estar aqui? Opa, tem como eu checar alguma coisa. Ah! Eu fico com menos um de vida. Pera. O meu poder diminui por um. Mas eu ganho um de HP toda vez que eu atacar. Com licença. Eu adoro roubo de vida. Ai, é uma delícia. Adoro. Ah, bom, ali eu lembro que tinha alguma pessoa que era pra ficar, mas eu não lembro mais. Não tá. Então vamos tentar explodir outras coisas, outros lugares, outros negócios. Oh, meu Deus. Ai, é Peach. GBASP. Mario, tenho boas notícias. Eu não sei. Eu não sei aonde estou sendo levada, mas tem um computador estranho chamado Tech aqui. E ele tá cooperando comigo. E a gente conseguiu uns dados. Pode terminar? Eu te falo sobre os detalhes, tá bom? Beijo, tchau, vai dormir. Ah, já que fazer. Ô, meu pai do céu, agora quem é? Gomes, conhecido por dormir nas flores no lado oeste. Twilight Shop. Pô, nada que preste, mano. Tem alguma coisa aqui atrás? Que eu precise dele? Acho que não. Dele em específico, não. Eu lembro que eu acho que tinha alguma coisa lá embaixo que eu precisava dele pra explodir. Eu sei que lá tem lá um negócio lá pro lado do Dom Pinhanta. Eu sei também que tem um lugar lá pra explodir as coisas. Tem vários lugares pra usar o barquinho. Bom, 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 barum, bom, bom, bom. Tem um lugar aqui pra eu explodir? Tinha, não tinha? Eles devem estar esperando eu levar a estrela lá pra baixo. Eu não vou levar agora, não. Aqui, barquinho, barquinho! Acho que tem como eu vir pra cá. Porque aqui não tem como eu dervirar. Tem que dervirar pra lá. Aqui, ó. Ih, dá pra usar dois itens. Quanto? Pô, preciso de 3 BP. Aí vocês estão de sacanagem com a minha cara, né? Era isso. Pra cá era isso. Apesar de que... Como é que eu faço pra chegar naquele lado ali? Ali. Eu consigo cair? Pra ali pra trás pra pegar aquele Slime Sprite? Eu sei que tem como melhorar meus amiguinhos, mas aonde que é mesmo?
Ah, eu preciso do Yoshi, lembrei. Aí aqui... eu caio. Ah... pronto, agora eu peguei a Shine Sprite. Ok. Aqui... pronto. Vamos lá. Eu vou explodir lá para aquele lado lá. Eu não lembro se tem mais alguma sidequest importante. A única sidequest que eu lembrava era da ratinha. Que eu sei que é sempre depois que você pega a Vivian. Depois que você pega a Vivian... pega a Vivian, não. Depois que você consegue terminar a quest da Vivian. Que é o... aquele... aquele fantasma que rouba sua identidade e tal. Depois que você termina aquilo, você pode ir lá e pegar o... pra fazer a quest pra pegar ela, que ela é... ela é perdível. Missable. Eu sei que tem lá pra baixo. Então agora... ih, meu Deus, aqui. Tá bom. Então vamos lá pra baixo, né? Salvar. Aí depois que eu salvar... por hoje vai ser só. Não fiz muita coisa. Teve um chefão. Mas foi um chefão. Não lá, grande coisa. Agora eu posso... o que você tem aqui? Pra que eu ia querer isso? Nossa, isso aqui você perde a habilidade de pular. Olha, que loucura. Mas vem cá. Ó, olha isso aqui. Esse é um negócio que faz com que eu ande mais devagar no mar. Pra quê? Em sã consciência faria um troço desse? Eu doido pra correr mais rápido. Eu, hein? Talvez tenha um speed goal que eu não tenha visto. Gente, ficaremos por aqui por hoje. Nos vemos na próxima. Tchau, tchau!